Testemunhos para a Igreja, Volume 6, Capítulo 59: A ajuda a nossas escolas. Um exemplo de liberalidade. Quando o Senhor convidou Israel a contribuir para a construção do tabernáculo no deserto, houve calorosa resposta. E veio todo homem a quem o seu coração moveu e todo aquele cujo espírito voluntariamente o impeliu e trouxeram a oferta alçada ao Senhor para a obra da tenda da congregação. Êxodo 35, 21 E vieram homens e mulheres, tantos quantos tinham o coração voluntário. Vieram os homens com as suas ofertas em ouro e prata, com tecidos selecionados e madeiras valiosas. Os chefes trouxeram pedras preciosas, especiarias de alto custo e óleo para as lâmpadas. E todas as mulheres sábias de coração fiavam com as mãos e traziam o fiado. Êxodo 35, verso 25. Eles traziam cada manhã oferta voluntária. Êxodo 36, verso 3, até que se trouxe a Moisés esta informação. O povo traz muito mais do que basta para o serviço da obra que o Senhor ordenou se fizesse. Êxodo 36, verso 5. Esse generoso serviço voluntário foi agradável a Deus, e quando o tabernáculo ficou pronto, o Senhor mostrou sua aprovação à oferta. Então a nuvem cobriu a tenda da congregação e a glória do Senhor encheu o tabernáculo. Êxodo 40, verso 34. Exemplo muito semelhante a esse de serviço voluntário foi o trabalho feito em favor de nossas escolas na publicação, e venda do livro Parábolas de Jesus. Alegramo-nos de que tão grande número de pessoas dentre o nosso povo tenha se dedicado a essa obra e que seus esforços estejam propiciando tanto sucesso. Regozijamo-nos de que nossos oficiais de associações e das sociedades de publicações tenham empregado sua influência e energia nessa grande tarefa e que os pastores, obreiros bíblicos, co-portores e membros da Igreja tenham se empenhado tão fervorosamente no especial empreendimento para o rápido alívio de nossas escolas. O generoso e dedicado modo como nossas casas publicadoras e nossos irmãos e irmãs em geral, Assumiram esse empreendimento é muito agradável ao Senhor. Está em harmonia com seu plano. O plano do Senhor. Há na Providência Divina períodos particulares quando devemos levantar-nos, responder ao chamado de Deus e fazer uso de nossos recursos, de nosso tempo, de nosso intelecto, de todo o nosso ser, corpo, alma e espírito no cumprimento de seus reclamos. Assim é no tempo presente. O interesse da causa de Deus está em jogo. As instituições do Senhor estão em perigo. Em virtude do terrível fardo de dívidas com que nossas escolas estão lutando, a obra se vê impedida por todos os lados. Em nossa grande necessidade, Deus abriu um caminho em meio às dificuldades e nos convidou a cooperar com ele no cumprimento de seu propósito. Foi seu plano que o livro parábolas de Jesus fosse entregue para alívio de nossas escolas e ele pede a seu povo que faça a parte que lhe corresponde em colocar esse livro perante o mundo nisso ele está testando o seu povo e suas instituições para ver se trabalharão unidos e com o um só coração em abnegação e altruísmo. Todos devem cooperar. Um bom começo foi feito com as vendas do Parábolas de Jesus. O que se necessita agora é que haja um esforço fervoroso e unido para completar a obra que foi tão bem iniciada. Lemos nas Escrituras: Não sejais vagarosos no cuidado, sede fervorosos no espírito servindo ao Senhor. Romanos 12 verso 11. Cada ramo da causa de Deus é digno de diligência, mas nada pode merecer mais do que esse empreendimento nesta oportunidade. Um trabalho decidido deve ser feito na concretização do Plano de Deus. Que cada contato para vender o Parábolas de Jesus fale em favor do Mestre. Unam-se aos obreiros todos que tiverem possibilidade de fazê-lo. Pelo êxito nos esforços já feitos, vemos que é muito melhor obedecer aos reclamos de Deus hoje do que esperar uma ocasião que poderíamos considerar mais favorável. Precisamos tornar-nos os homens e mulheres da oportunidade de Deus, pois grandes responsabilidades e possibilidades estão ao alcance de todos os que se alistaram para uma vida de serviço sob a bandeira de Cristo. Deus nos convida à ação a fim de que nossas instituições educativas possam ficar livres de dívidas. Seja o plano de Deus posto em prática segundo sua própria ordem. O presente é uma oportunidade que não podemos concordar em perder. Apelamos a todo o nosso povo que ajude o quanto for possível precisamente agora. Apelamos a que faça um trabalho que será agradável a Deus na aquisição do livro. Suplicamos que todo o recurso disponível seja usado para ajudar em sua circulação. Insistimos com todos os presidentes de nossos campos para que considerem como podem promover esse empreendimento. Apelamos aos nossos pastores que, ao visitarem as igrejas, animem homens e mulheres a saírem como coportores e a fazerem decidido movimento no sentido da abnegação, doando parte de seus lucros para ajudar nossas escolas. É necessário um movimento geral, mas isso tem de começar com ações individuais, que em toda a igreja os membros de cada família façam esforços decididos de abnegação e de promoção do trabalho, que as crianças desempenhem uma parte, que haja cooperação de todos. Façamos nós mesmos o melhor que pudermos neste tempo para dedicar a Deus nossa oferta e pôr em prática sua vontade específica, criando assim uma ocasião para testemunho em favor de sua verdade num mundo de trevas. A lâmpada está em nossas mãos, deixemos que sua luz brilhe com intensidade. Os jovens que pensam entrar no ministério devem assumir esta obra. O manuseio do livro que o Senhor colocou em suas mãos deve ser seu mestre. Aproveitando essa oportunidade, poderão progredir sem dúvida no conhecimento de Deus e dos melhores métodos para alcançar o povo. O Senhor conclama rapazes e moças para que entrem em seu serviço. Os jovens são receptivos, vivos, ardorosos, esperançosos. Uma vez tendo provado a aventura do sacrifício próprio, não se satisfarão a menos que estejam constantemente aprendendo do grande mestre. O Senhor abrirá caminhos diante dos que responderem ao seu chamado. É só trazer para o trabalho o fervoroso desejo de aprender a assumir responsabilidades. Depois, com braços fortes e coração alegre, é sair para o conflito que todos têm de enfrentar conflito que se tornará cada vez mais cruel ao nos aproximarmos do embate final preparação para o trabalho os que se empenham nesta obra devem se dar primeiro a deus sem reservas devem se colocar onde possam aprender de cristo e seguir o seu exemplo ele os convidou vinde a mim todos os que estais cansados e oprimidos e eu vos aliviarei Tomai sobre vós o meu jugo e aprendei de mim, que sou manso e humilde de coração, e encontrareis descanso para a vossa alma, porque o meu jugo é suave e o meu fardo é leve. Mateus, capítulo 11, versos de 28 a 30. Anjos são comissionados para sair com os que assumem esta obra com verdadeira humildade. Devemos orar sem cessar, e todos devemos viver nossas orações. A fé aumentará sobremodo com o exercício. Os que estão comportando com parábolas de Jesus devem assimilar as lições ensinadas no livro com o que estão trabalhando. Aprendam de Cristo, tenham fé em seu poder para os ajudar e salvar. A fé é o próprio fluido vital da alma. Sua presença comunica entusiasmo, saúde, coerência e saudável discernimento. Sua vitalidade e vigor exercem influência poderosa, embora inconsciente. A vida de Cristo na alma é como uma fonte de água que salta para a vida eterna. Ela conduz a um constante cultivo das graças celestiais e a submissão ao Senhor em todas as coisas. Falo aos obreiros jovens e idosos que estão usando nossos livros, especialmente os que estão comportando com o livro que está agora dando o seu recado de misericórdia. Exemplifiquem na vida as lições dadas por Cristo em seu sermão do monte. Isso fará uma impressão mais profunda e terá mais duradoura influência sobre as mentes do que os sermões proferidos do púlpito. Vocês podem não ser capazes de falar com eloquência aos que desejam ajudar. Mas se falarem com modéstia, escondendo o eu em Cristo, suas palavras serão ditadas pelo Espírito Santo e Cristo, com quem estão cooperando, impressionará o coração. Exercitem aquela fé que opera por amor e santifica a alma. Que ninguém permita agora, por sua incredulidade, que o Senhor se envergonhe dele. Desânimo e indolência nada realizam. Embaraços em negócios seculares são algumas vezes permitidos por Deus para estimular faculdades entropecidas à mais fervorosa ação, a fim de que ele possa honrar a fé pela concessão de ricas bênçãos. Esse é um modo de fazer sua obra progredir. Olhando para Jesus não apenas como nosso exemplo, mas como o autor e consumador de nossa fé, sigamos adiante tendo confiança de que ele suprirá força para o cumprimento de cada obrigação. Penosíssimos esforços serão requeridos daqueles que têm o fardo desta obra, pois deve ser dada a correta instrução a fim de que o senso da importância da obra possa ser mantido ante os obreiros e que todos possam desejar o espírito de abnegação e sacrifício exemplificado na vida de nosso Redentor. Cristo fez sacrifícios a cada passo, sacrifícios que nenhum de seus seguidores poderá jamais fazer. Em toda a abnegação de nós requerida nesta obra, em meio a todas as coisas desagradáveis que ocorrem, devemos considerar que estamos ligados a Cristo, partilhando do seu espírito de bondade, de perdão e abnegação. Esse Espírito abrirá o caminho diante de nós e nos dará sucesso, porque Cristo é nossa recomendação ao povo. A obra em todas as terras. Nosso povo em todos os países deve assumir a obra de auxílio a nossas escolas. Seja ela levada avante por nossas igrejas na Austrália e região, nossa escola ali está necessitando de auxílio. E se nosso povo assumir unido a tarefa, poderá fazer muito para diminuir o fardo de dívidas, podem animar o coração dos que estão trabalhando para alcançar esse objetivo os instrumentos do Senhor e podem ajudar a estender sua influência de bênção para as distantes terras pagãs e as ilhas do mar. Estamos certos de que nossa casa publicadora na Austrália será liberal no planejamento da publicação de parábolas de Jesus. O Senhor tem abençoado grandemente essa instituição, e ela deve apresentar-lhe uma oferta de gratidão, fazendo doação irrestrita para liberar a escola de débito. Confiamos em que ela assumirá a tarefa e fará nobremente a sua parte, e essa cooperação com Deus se provará para a casa publicadora da Austrália uma bênção tão grande como tem sido em relação com nossas instituições nos Estados Unidos. Entreguemo-nos a esta obra, meus irmãos na Austrália. A fé é o firme fundamento das coisas que se esperam e a prova das coisas que se não veem. Hebreus capítulo 11 verso 1 Já não experimentamos isso no passado? Ao sairmos confiados na promessa de Deus, as coisas que não se veem a não ser pelos olhos da fé tornam-se reais e visíveis. Ao nos movermos e trabalharmos pela fé, Deus cumpriu para conosco cada uma das palavras que proferiu. A prova que temos da fidelidade de suas promessas deveria impedir qualquer pensamento de incredulidade. Duvidar é um pecado, e não cremos que nossos irmãos na Austrália sejam culpados disso. O Senhor tem feito muito por todos nós em cada país; Levantemos os nossos olhos para ver os campos que já estão brancos para a ceifa. Louvemos a Deus porque sua palavra tem-se cumprido além de todas as nossas expectativas. Convoco o nosso povo para que com fervor e voluntariamente entre no trabalho de livrar a escola da dívida. Faça a Casa Publicadora a sua parte na publicação do livro. Que nosso povo em toda a Austrália e região mantenha a venda do Parábolas de Jesus. Deus os abençoará nessa tarefa. Os obreiros da Inglaterra devem fazer todo o esforço possível na venda desse livro para estabelecer uma escola nesse país. Meus irmãos da Inglaterra, da Alemanha e de todos os outros países da Europa onde a luz da verdade está brilhando. Sustentem esta obra. Seja esse livro traduzido para diferentes línguas e posto a circular nos diversos países da Europa, que nossos colportores em todas as partes da Europa sejam animados a ajudar em sua venda. A venda desse livro fará muito mais do que simplesmente ajudar a aliviar de débito nossas instituições. Ela abrirá o caminho para que nossos livros maiores encontrem um pronto mercado. Assim a verdade alcançará muitos que de outro modo não a receberiam. Apelo de modo especial a nossos irmãos na Escandinávia: não estão dispostos a assumir a tarefa que Deus lhes entregou? Não trabalharão até o máximo de sua capacidade para aliviar as instituições comprometidas dessa região? Não olhem com desespero dizendo: nada podemos fazer. Chega de falar em desânimo. Apeguem-se ao braço do poder infinito. Lembrem-se de que os irmãos em outras terras estão se unindo para ajudar. Não se omitam nem se desanimem. O Senhor sustentará os seus obreiros na Escandinávia, se assumirem sua parte com fé, oração e esperança, tudo fazendo para promover sua causa e apressar sua volta. Seja feito na Inglaterra, por parte de nosso povo, o mais fervoroso esforço a fim de inspirar com fé e coragem os irmãos da Escandinávia. Irmãos, precisamos ir em socorro do Senhor, em socorro do Senhor com os valorosos. Lembremo-nos de que, quanto mais nos aproximamos do tempo da vinda de Cristo, mais fervorosa e firmemente devemos trabalhar, pois temos a oposição de toda a sinagoga de Satanás não precisamos de exaltação, mas daquela coragem que nasce da fé genuína. Resultados do Trabalho Por meio da obra de socorro a nossas escolas, uma benção quadrupla será experimentada, para as escolas, para o mundo, para a igreja e para os obreiros. Ao mesmo tempo em que se reúnem recursos para alívio de nossas escolas, a melhor leitura está sendo posta nas mãos de grande número de pessoas que, não fora este esforço, jamais teriam visto o livro Parábolas de Jesus. Há pessoas em lugares solitários que serão alcançadas por esse empenho; as lições tiradas das parábolas de nosso Salvador serão como folhas da árvore da vida para muitos. É desígnio do Senhor que o Parábolas de Jesus, com sua instrução preciosa, leve os crentes à união. Os abnegados esforços feitos pelos membros de nossa Igreja serão um meio de uni-los, de modo que sejam santificados no corpo, alma e espírito, como vasos para a honra, preparados para receber o Espírito Santo. Os que procuram fazer a vontade de Deus, investindo cada talento com o máximo de proveito, se tornarão sábios em trabalhar para o seu reino. Aprenderão lições do maior valor e sentirão a satisfação mais completa de uma mente racional. Paz, graça e poder de intelecto lhes serão concedidos. Ao levarem esse livro aos que necessitam da instrução que ele contém, os obreiros ganharão preciosa experiência. Essa obra é um meio de educação os que fizerem o melhor como mão ajudadora do Senhor para promover a circulação do parábolas de Jesus obterão uma experiência que os capacitará a ser bem sucedidos obreiros de Deus muitíssimos mediante o treino recebido nessa obra aprenderão a comportar com nossos livros maiores tão necessários ao povo. Todo aquele que se dedicar a essa obra, de forma correta, alegre e com esperança, encontrará nela uma grande bênção. O Senhor não obriga pessoa alguma a empenhar-se em seu trabalho, mas aos que decididamente se colocam a seu lado, Ele dará mente bem disposta. Ele abençoará todos os que manifestarem externamente o espírito em que ele opera internamente. A tais obreiros ele concederá favor e sucesso. Ao penetrarem em campo após campo, novos métodos e novos planos resultarão de novas circunstâncias. Novos pensamentos virão com os novos obreiros que se dedicarem ao trabalho. Ao procurarem o auxílio do Senhor, ele se comunicará com eles. Receberão planos elaborados pelo próprio Senhor. Pessoas serão convertidas e haverá dinheiro. Os obreiros encontrarão lugares não cultivados da vinha do Senhor ao lado de campos já cultivados. Cada campo revela novos lugares a serem conquistados. Tudo o que for feito mostrará quanto mais ainda resta por fazer. À medida que trabalhamos em associação com o grande Mestre, as faculdades mentais se desenvolverão. A consciência é posta sob a direção divina, Cristo toma sob seu controle Todo ser. Ninguém pode estar verdadeiramente unido a Cristo, praticar suas lições, submeter-se a seu jugo, sem compreender aquilo que jamais pode expressar em palavras. Vem-lhe pensamentos novos e ricos. O intelecto recebe luz, a vontade, determinação, a consciência recebe sensibilidade, e a imaginação, pureza. O coração torna-se mais terno, mais espirituais os pensamentos, o serviço torna-se mais semelhante ao de Cristo. Vê-se na vida o que palavra alguma pode expressar: veracidade, fidelidade, dedicação amorável do coração, da mente e do espírito, e força para o trabalho do Mestre. Depois de havermos feito, mediante oração e energia santificada, tudo o que podíamos em favor de nossas escolas veremos a glória de Deus quando a prova tiver sido cabalmente concluída haverá um bendito resultado Deus fará com que o movimento em favor de nossas escolas seja um sucesso se for promovido em espírito voluntário e liberal ele nos capacitará a fazer refluir o descrédito de quem tem sido alvo de nossas instituições educativas se todos assumirem o trabalho em espírito de abnegação por amor de Cristo e da Verdade, não demorará muito antes que o cântico de jubileu da liberdade ecoe através de nossos limites. Não vos canseis de Fazer o Bem Alegra-me que tenha havido tão harmonioso esforço para levar a cabo o propósito de Deus e tirar o máximo proveito de Sua Providência. Esse movimento para promover a circulação do parábolas de Jesus é uma demonstração do que pode ser feito no campo da coportagem. Aos pastores, estudantes, pais, mães, rapazes e moças que se empenharam nessa obra, eu gostaria de dizer: não permitam que esse interesse esmoreça. Seja essa boa obra levada avante firmemente, de modo perseverante e grandioso. Até que o último débito seja removido de todas as nossas escolas e um fundo seja criado para o estabelecimento de escolas em campos importantes, onde haja grande necessidade de obra educativa. Ao serem pastores e obreiros bíblicos, chamados para outros trabalhos, que os membros de nossas igrejas lhes digam. Façam o trabalho que lhes é indicado e promovam-no, e nós continuaremos a trabalhar na promoção do Parábolas de Jesus e para a libertação de nossas escolas. Ninguém entenda que esse trabalho deve parar com o especial movimento de 1900 e 1901. O campo jamais se esgota e esse livro deve ser vendido para ajudar nossas escolas nos anos futuros. Tenhamos fé em Deus. Em seu nome. Levemos avante sua obra sem esmorecer. O trabalho para o qual ele nos chamou será uma bênção para nós. E quando o seu plano para alívio de nossas escolas tiver vingado, quando a obra indicada tiver sido completamente realizada, ele nos dirá que fazer a seguir. Por todo o tempo em que a mensagem de misericórdia tiver de ser dada ao mundo, Haverá um chamado para esforço em favor de outras instituições e empreendimentos similares a esse, em favor de nossas escolas. E enquanto durar o tempo de graça, haverá oportunidade para que o corruptor trabalhe. Quando as denominações religiosas se unirem com o papado para oprimir o povo de Deus, lugares onde houver liberdade religiosa se abrirão para a corruptagem evangelística. Se em algum lugar a perseguição se tornar severa, façam os obreiros como Cristo ordenou. Quando, pois, os perseguirem numa cidade, fugi para outra. Se ali vier a perseguição, procurem outro lugar ainda. Deus guiará o seu povo, fazendo que seja uma bênção em muitos lugares. Não fora perseguição e não seriam tão vastamente espalhados para proclamar a verdade. E Cristo declara: Não acabareis de percorrer as cidades de Israel sem que venha o Filho do homem. Mateus 10, 23. Até que no céu seja dito: Está consumado, haverá sempre lugares para trabalhar e corações para receber a mensagem. E não nos cansemos de fazer o bem, porque a seu tempo ceifaremos, se não houvermos desfalecido. Gálatas capítulo 6, verso 9.